This is Lucas. This is my American Brazilian that helped me translate everything. Ajuda mexicano, lá de Goiânia. Me lê. Tranquilo, tá falando Goiânia. Gente, esse vai ficar impossível com o Lucas atrás da câmera. Nesse vídeo, vou falar sobre os cursos de inglês que eu estou criando especialmente para vocês, que vai começar na próxima semana. Right? Okay. Hey guys, in this video, I'm going to tell you about the English courses that I'm creating especially for you that will begin next week. É um novo estilo. É um novo estilo. God. Here, hold this. Wait. Increase the view on that and put it like right here. How do I say, guys, I'm cheating a little? Tu tá mentindo, né? Mentindo. No, I'm not mentindo muito, só pouco. Okay, wait. Now bring it closer to me. Wait. Guys, I'm cheating a little bit. Like, eu entendo que eu tô tentando de falar, mas é difícil pra lembrar todos, então não ri de mim. I am cheating. Whoops. Okay. Alright, I have to include that. Okay, this is better-ish. Don't lie. É novo estilo de ensino de inglês online para falantes de português brasileiro que estudam sozinhos inglês. Sozinhos. Tadinhos. Sozinhos. It's okay, guys. So it's kind of a new style of learning English online, and it's designed for Brazilian Portuguese speakers who are studying home alone. That sounds so sad. That's so sad. Sorry. É assim que vai funcionar. This is how it's gonna work. Toda segunda-feira eu vou postar conjunto de 3 vídeos que vão em sequência. Sequência. So every Monday I'm gonna post a set of 3 videos that will go in order. O primeiro vídeo será chamado o Story. Como o Instagram. Como o Facebook. Como o Facebook. Como o Snapchat. Como o Snapchat. The first video will be called Story. Vou selecionar tema com vocabulário importante e também selecionarei uma função gramática. Gramatical. So I'll select a topic with key vocabulary, and I will also select a grammar function. Por exemplo, o tema poderia ser itens domésticos e a lição de gramática integrada poderia estar usando os adjetivos, demonstrativas, adjetivos demonstrativos. Como this, that, these and those. Isso, aqueles, estes e aqueles. Você escreveu isto, aquele, estes e aqueles. Tá? Alright, so for example, the topic could be household items, and the integrated grammar lesson could be using demonstrative adjectives like this, that, these and those. É muito mais fácil em inglês, gente. Eu não sei porquê. Por que nós falamos em português? Will you read that? Oh, shoot, that one's really long. Começarei escrevendo roteiro. What is roteiro? Oh, it's like the story. Okay. Gravando vídeo para ajudar a ilustrar a história e adicionando as legendas em inglês para que você possa praticar sua compreensão e suas habilidades de leitura. Did you hear that? I hope you did. I think I should just leave it like that. So that was the Portuguese. Agora inglês. I will begin by writing a script, recording a video to help illustrate the story, and then adding in the English subtitles so that you can practice your comprehension and your reading skills in English. O segundo vídeo vamos chamar a lesson. The second video we're gonna call the lesson. Usarei a mesma história original. Uhum. Mas vou pausar. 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 Mas vou pausar o vídeo e integrar perguntas e respostas sobre o tema. O tema. O tema. O tema. O tema? O tema. O tema? Uhum. That's not fair. Okay. I will use the same original story, but I'll pause and integrate some questions and answers about the topic. Veja. Veja-me pequeno do... Conta mais uma vez. Okay, so veja este clipe para exemplo. Uh-huh. Né? So watch this clip for an example. Places and things in a home. It has big mirrors on it. So it's multifunctional. Are the mirrors big or small? Big. They're big. The mirrors are big. These are great when you live somewhere that doesn't have big closets, like this small closet. It's too small. Is this a big closet? No, no, it's not. It's not a big closet. It's a small closet. O terceiro é o último vídeo contará como dicas para ajudá-lo com suas habilidades de falar e mais especificamente sua pronúncia em inglês. Mas eu vou sair direitinho. Right? Não é? Can I leave it like that? Uh-huh. Eu vou deixar assim. Okay, alright, good. Alright, so the third and last video will feature tips to help you with your speaking skills and more specifically your English pronunciation. Oh Lord, this is a big one. Let me show you. Let me show you this big phrase here, guys. Let me just show you. Take a picture here. Ka-ching, ka-ching. Oh, okay. Identificarei palavras e frases da história or of the story que podem ser difíceis para os brasileiros. E darei dicas sobre como melhorar sua pronúncia para que você possa falar mais como um falante nativo. Uhum. I will identify words and phrases from the story that may be difficult for Brazilians, and I will give you some tips on improving your pronunciation so that you can sound more like a native speaker, como eu. Oh. I think I do an ugly face at the end of every clip. Yeah. I don't know why. Eu acho que eu faço cara feia depois de todas as frases. Você termina? Oh, agora! I did it again! Ok. Eu projetei este método do ponto de vista de uma aluna de idiomas. Como você pode ver, eu ainda estou aprendendo português, né? Bem claro. So I've designed this method from the point of view of a language learner. As you can see, I'm still learning Portuguese. Eu recomendo assistir todos os três vídeos várias vezes para que você possa internalizar as estruturas gramáticas e começar a falar inglês com confiança. Confiança, huh? Confiança, gente. That's good Portuguese. I recommend watching all three videos multiple times so that you can internalize the grammatical structures and begin to speak English with confidence. Mais uma vez, compartilharei o primeiro conjunto de vídeos na segunda-feira, 16 de julho. Next week. Again, I will be sharing the first set of videos next Monday. Not June 16th, July 16th. Tá? It says June. Oops. Por favor, comente abaixo com sugestões. Com sugestões whatever, sobre temas para os próximos vídeos. E não se esqueça de inscrever-se, subscribe e tocar no sino para não perder nenhum vídeo no futuro no canal. Nunca. Gente, No popper there, no way. No, don't want to miss it. Please comment below with any suggestions on topics for future videos. And don't forget to subscribe and hit that bell, guys, like, so you don't miss anything. You don't want to miss that, you know what I'm saying? Continuarei a criar vlogs e outros vídeos bônus, porque é o meu canal, gente. Uhum. É o meu canal e eu posso fazer qual... Não, what do I say? Qualquer coisa que eu... Qualquer coisa que eu quero fazer. Então, pronto. So I will continue to create vlogs and other bonus videos because it's my channel and I can do whatever I want to do with my channel. So there, na sua cara. In your face. We did it. We did it. We did it. Yeah, lo hicimos. Okay, come here, Lucas. We'll do one more little video. Togetzinho. Togetzinho, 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 togetzinho. Guys, no more Tawani. No, we... Don't worry, Tawani. Oh, Lord. Competition. Yeah. What do you guys prefer? Now I'm gonna have more female subscribers. Yeah. Vai me seguir também, tá? Lucas dos Santos, underscore 99, 99. No Insta. No Insta? Insta. Do you still use Facebook? Ninguém usa Facebook, não. Yeah, eu também não uso, não. É chato, né? Tem que estar no Twitter. Twitter, yeah. I should have a Twitter. Wait, let me do dab with you. Wait, dabs are not cool anymore. No. What's that other thing? No, it's not like that. No? It's the... They can't get my whole body so you can't see it. Wait, why is it focusing on you? There we go. Wait, do that fake smile thing. Okay. Cut! Done. Oh, we didn't do a paz senhor. You have to do a paz senhor. Paz do Senhor. Paz do Senhor, gente. Tchau. Até o próximo vídeo. Isso. Wow, okay, we need to cut him off. He's obsessed.